Tem, né, cara? O homem pediu chuva, ó. Graças a Deus, Deus mandou a chuva. Apagar o fogo do carro. Você tem fé. Eu tenho Você fé, pediu e eu cara. ouvi, cara. Eu ouvi tu pedindo. A Deus minha mandou. fé prevalece. Porque eu acredito no meu Deus. Olha, eu pedi a chuva, olha. Ele mandou a chuva. Então nós temos que ter fé. Nós temos que ser humilde. Sabe por causa de quê? Não parou um caminhoneiro aqui, ó. Poucos pararam. Entendeu, cara? Eles passam direto. Passam direto. Não pergunta se tá precisando do extintor, de um facão, de um machado. Não pergunta nada. A falta de união do caminhoneiro, do motorista, do pai de família desesperado como eu tô aqui agora. Quebrar minha ferramenta de trabalho que eu tiro o sustento da minha família. É isso aí.